O programa Páginas dessa semana vai contar um pouco a história de José Clemente Pozenato, poeta, romancista, autor de livros como O Quatrilho, que foi adaptado ao cinema e em 1996 concorreu ao Oscar de Melhor Filme Estrangeiro. Para mim, José Clemente Pozenato é um escritor, sim, mas antes de mais nada, é meu marido e pai de minhas filhas. Hoje eu me vejo mais como um escritor. E a palavra precisa ser um pouco explicada também, não é? Um escritor não é aquele que publica livros, mas é aquele que põe no papel alguma coisa que ele gostaria que outros vissem. Eu trabalhava na Delegacia de Educação em 1974 e me obrigaram a fazer um curso de férias que eu não queria fazer, porque era muito quente, janeiro. E ele foi dar um curso que não queria dar, arrumou todos os empecilhos possíveis e imagináveis e a universidade arrumou a situação para ele dar essas aulas. Ele deu 3 tardes de aula na turma em que eu estava e a gente continuou se encontrando, era ali no prédio da filosofia, na frente do Carmo. Continuamos nos encontrando ali e em dezembro nós casamos. Ela organiza a minha vida, não é? É aquela que tem o senso da realidade, coisa que o ficcionista às vezes perde, não é? Não é que eu fique distraído, eu fico abstraído, né? Então ela organiza então toda essa parte, né, do cotidiano, né, de garantir que as coisas funcionem, né, no dia a dia, né? Ela é uma excelente gestora. Olha, a gente costuma brincar lá em casa que o Pozenato pai é um Pozenato mãe, né? Então ele é muito mãezona nossa, assim, ele sempre participou bastante, né? Cuidou muito da gente. A mãe trabalhava à noite, então sobrava para ele, né, toda a parte mais complicada de banho, acomodar, né, tudo. Então, nesse sentido, uma mãezona. Em primeiro lugar, ele é sincero. É calmo. Aliás, ele não é calmo, ele é controlado, é diferente. Mas é uma pessoa que eu admiro muito. Então, esse sujeito que aparece assim como extremamente pacífico, né? Quando você encontra ele pessoalmente, quando conversa com ele, aquela fala mansa, pausada, né? Esse mesmo sujeito é que criou, né? Espantou a comunidade caxiense, né? Com personagens como o Máximo, a Pierina, o Ângelo e a Tereza, né? Ele também sentava na nossa cama para contar a história na hora de dormir, né? Não só de livros, também as que ele inventava, né? Algumas renderam já livros infantis também. A começar por ser um professor exemplar, um intelectual de primeira linha, um ficcionista que rompeu com as barreiras, né, da província e se universaliza. Eu acho que a obra do Pozenato, ela tem importância, por exemplo, que o Érico teve, que o Érico Veríssimo teve com relação a ficcionalização da história do Rio Grande do Sul. Tem a importância, por exemplo, que a obra do José Guimarães tem em relação à representação da imigração alemã, no A Ferro e Fogo. Tem a importância da obra do Moacir Scliar, que tratou, né, da imigração judaica no Rio Grande do Sul. José Clemente Pozenato tem uma biografia
que autoriza dizer que ele é muitas coisas e todas elas, né, muito especiais. O Pozenato é o autor que, pela primeira vez, né, em toda a história da imigração italiana no Brasil, consegue fazer uma obra, né, à altura, né, de outros autores que também trabalharam com temáticas históricas. Né. Então eu passei a me dedicar a entender como é que era a vida dessa gente, como é que elas pensavam, como é que elas organizavam a vida, como penetrar dentro do modo de ser e de viver dessas pessoas. Né? O Pozenato representaria essa voz nova e inédita, né, em relação à imigração italiana no Rio Grande do Sul e no Brasil. Né? Antes do quadrilho, o pessoal tinha vergonha de ter sotaque. O sotaque do o xotaconco, a gente brinca, né? O pessoal tinha vergonha. E eu me lembro que na época do quadrilho, o pessoal se via na tela e ficava louco. Via que não era feio ter sotaque, que era importante. E chegou um momento em que eu pensei, bom, como ninguém ainda mostrou essa cultura na literatura brasileira e do Rio Grande do Sul, eu era professor de literatura brasileira e do Rio Grande do Sul, acho que eu vou fazer isso. Então, o que eu me propus não foi fazer uma literatura de exaltação dessa cultura, uma literatura de emoção, né, de adesão emotiva, mas uma obra que mostrasse para quem não é daqui que vizinhos eles têm. O Pozenato poeta foi o escritor que começou, né? E ele é um Pozenato sentimental, né? Então, eu acho que toda a parte do sentimento dele ele manifesta na poesia. Na poesia, por exemplo, que foi por onde eu comecei, eu descobri que eu podia fazer poesia quando li o Manuel Bandeira, que achava que poesia tinha que ser como aquela do Olavo Bilac, que hora direis ouvir estrelas, não é? Disse, nunca vou fazer isso. Mas aí quando leio um poema do Manuel Bandeira falando de um gato no jardim numa pensãozinha burguesa, disse, ah, bom, não é? Eu percebo o Pozenato poeta como uma pessoa muito, digamos assim, amorosa e interiorizada também. Como poeta, ele é muito, muito, muito sensível. E eu acho que a poesia dele, para além do grupo Matrícula de 67, né, onde ele tem um conjunto de poemas, ainda merece um estudo mais detalhado. Ele também é um grande poeta. Ele realmente começa a sua vida, né, de autor como poeta. E houve um tempo até que ele não gostou muito mais de que ele fosse reconhecido como um bom poeta. Eu tenho leitores que gostam muito da minha poesia e que têm a coragem de me dizer, eu prefiro a sua poesia. Não. Eu não fico insatisfeito, né? Porque cada texto que a gente escreve dá um tipo de recado. Eu acho que o Pozenato, ele é conhecido como mais conhecido como romancista, como prosador, né? Até as próprias novelas que ele escreveu, que ele tem lá o Delegado Pazúbio, né? Muito mais como prosador do que como poeta, né? Pozenato romancista. Ele tem essa característica de facilitar a vida do leitor, né? Então, é um texto muito fácil de ler, é um texto muito gostoso, né? O que a gente conversa por ali é que são leituras leves, né? E que, ao mesmo tempo, trazem muita informação. Quando ele começa a escrever alguma coisa, eu fico louca, porque ele não fala. Ele cala e fica pensando, porque ele só escreve depois que o romance está montado na cabeça dele.
Já passei por várias manias, né? Uma época que eu escrevia a máquina de escrever e fumando o tempo todo. E aí comprei o computador ficava na mesa do lado e eu continuava na máquina de escrever aqui. De vez em quando olhava para o computador, né? É um processo criativo bem introspectivo, né? Ele se isola na biblioteca em casa, fecha a porta. Pelo amor de Deus, não toque em música, diz ele, né? Para ele poder se concentrar. E ali ele vai. E a gente pode desabar o mundo em roda que ele acaba não prestando atenção porque ele fica concentrado naquilo que ele está escrevendo, né? Você está assistindo ao programa Páginas. Hoje estamos contando um pouco a história do escritor José Clemente Pozenato, autor de livros como O Quatrilho, que foi adaptado ao cinema e em 1996 concorreu ao Oscar de Melhor Filme Estrangeiro. Pozenato esteve na origem da criação do curso de letras, graduação da UCS, esteve na origem da criação do ECIRS, esteve na origem da criação do mestrado em letras, cultura e regionalidade, e esteve também, né, no início, né, no projeto de criação do nosso doutorado em letras. No programa, na realidade, ele foi pensado inicialmente como um mestrado em história regional, que eu ajudei a coordenar, e quando chegou para avaliação, a apreciação da CAPES foi de que o corpo docente estava mais adequado para um curso da área de letras do que de história, né? E para isso, então, eu me lembrei de entrar em contato com um antigo colega meu do mestrado, o Dr. Flávio Loureiro Chaves, propondo a ele se ele não queria me ajudar a pensar, né, numa alternativa. Ele veio correndo, né? O mérito que é atribuído ao Pozenato dentro do projeto ECIRS começa por ter sido ele a organizar os seminários nos quais eram discutidas questões que, no âmbito da universidade, digo isso com serenidade, ainda não haviam sido feitos. Muito, né, do que ele talvez não pudesse dizer como pesquisador, ele pede a licença poética e diz, né, nos romances. Eu resolvi fazer ficção por achar que só com a ficção eu podia dizer certas verdades. Então não é que haja mais verdades, é uma verdade diferente. Eu cheguei à conclusão que se eu fosse historiador eu não poderia dizer certas coisas. O historiador tem que se limitar ao método histórico e tal. Se eu fosse sociólogo eu não poderia dizer tais outras coisas porque ele tem que se limitar ao método da história. Se eu fosse um psicólogo social também teria essas limitações. Mas sendo ficcionista, eu tenho liberdade, né, para aproximar essas versões todas e colocar diante dos olhos do leitor realidades que ele não teria condições de perceber se não fosse pela ficção. Então, acho assim que a trilogia, né, da imigração italiana, com a Cocanha, o Quatrilho e a Babilônia, né, são belíssimos ensaios sobre a história da imigração italiana. O livro que realmente me tocou mais foi O Quatrilho, porque, digamos assim, fez uma parte da minha Caxias antiga. Eu me lembro do pai escrevendo, sim, né, uma Olivetti manual, não era nem elétrica, né, uma barulheira danada que fazia. Mas eu era muito pequena, então eu não tive acesso ao material antes da impressão, né? Eu nem entenderia, não tinha razão de ser, né? Mas o pai escreveu o Quatrilho, se eu não me engano, foram 3 vezes. E ele socializou com alguns amigos, né? Quando ele percebeu que o material estava bom, é que ele encaminhou. Eu lembro sempre da publicação do Quatrilho, pessoas idosas, inclusive, né, não dadas tanto à leitura,
mas diziam: mas é isto mesmo? É isto mesmo? O meu filho é o livro. A versão cinematográfica me enche de satisfação porque é uma leitura do romance que se tornou pública, inclusive levada para fora das nossas fronteiras, né? Mas para mim me dá a mesma satisfação um leitor que pega o livro e lê o livro. Ele também faz um filme na cabeça dele. A surpresa foi o quadrilho, sem dúvida nenhuma, né? A grande emoção, a grande emoção. Eu ainda retomo, de vez em quando, e ainda tenho tupete de descobrir coisas que eu não havia percebido. Como é o bom romance, o bom texto, não é? Então, a partir daí, eu passei a ver o seguinte: bom, o que vai ser feito do quadrilho é uma leitura, né? Assim como eu não controlo os milhares de leitores que leem o livro, eu não vou querer controlar esse leitor, né? É uma leitura. E eu dei toda a liberdade de ler como quisesse, a gente assinou um contrato. Para um autor assim, né, como o Pozenato, o fato de ingressar nesse universo glamouroso, né, dos Oscars e do cinema de modo geral, né, é muito interessante, né? O que eu me lembro realmente é de depois, mais tarde, né, lá pelos meus 16 anos, é que eu li a história toda, né? E depois, então, a confusão que virou a nossa casa, né, em função da transformação para o cinema. Foi uma experiência muito interessante também, a convivência também com o pessoal das filmagens, né, que a gente participou de perto. Esses dias encontrei a relação dos móveis que foram emprestados pela minha família, móveis lá de Nova Milano, que são do início do século 20, né? Camas, baús, um baú que meu avô trouxe todos os pertences dele dentro de um baú. Enfim, participei junto com minha família na cessão desses móveis. O ganho que eu acabei tendo maior é que muita gente foi buscar o livro para ler, depois que viu aquela rápida leitura, quis ver a história inteira, né? Então, o cinema é um aliado muito grande da literatura, pelo menos sob essa perspectiva. Ele é uma boa introdução para quem quiser ler o livro. Ninguém até agora fez um estudo estilístico, né, da escrita do Pozenato. Mas eu tomaria como ponto de partida, né, para pensar no estilo dele, na forma escrita, eu tomaria o romance A Cocanha, porque na Cocanha ele insere um personagem narrador chamado José Bernardino dos Santos, e ao mesmo tempo ele acaba criando um narrador, José Bernardino dos Santos, que quer fazer uma obra, que quer escrever uma obra realista à altura da obra do Machado de Assis. Esse José Bernardino dos Santos seria uma espécie de alter ego do Pozenato. Na narrativa, evidentemente, né, o que eu aprendi foi com o Machado de Assis, a base de tudo, do que ele escreveu e o que ele disse sobre o escritor, né? É um mestre, para mim, é o mestre. Deixei isso já dito por escrito. Claro que há muitos traços machadianos na obra do Pozenato, né? A ironia fina, né? Por isso que entra esse elemento assim, né, do sujeito que, do autor que não olha para a imigração de modo ufanista, né, mas de modo realista e muitas vezes de modo inclusive sarcástico, né? Olha, eu gosto muito da leitura, de ler as obras dele, porque ele já escreve com uma facilidade muito grande, então ele permite que a gente crie a cena, o que é muito bom. Se não fosse isso, não daria. Um escritor que não permite isso, não permite que a gente leia sua obra.
existe um público que se interessa muito pelo lado mais romancista, né, do histórico, né, em função também da nossa região, né, mas existe o leitor que não tem fôlego para isso. Como eu dizia, que o escritor é um observador, o detetive, o investigador é um observador. Então, se é um personagem que é, de alguma forma, meio duplo, é assim o inspetor Pazúbio. Externamente, ele é a paz materializada num ser humano. Agora, internamente, né, eu acho que ele é uma explosão, né, de inquietações, principalmente intelectuais. Né? É, o que eu tinha como projeto principal, eu já fiz. Né? E um tema que estou me ocupando agora, né, é de escrever um trabalho de ficção sobre como funciona uma universidade. Primeira pessoa ou terceira pessoa? Terceira pessoa. O meu narrador é um observador. Não é um autoanalista.